Fala, galerinha do canal. Estou aqui com a dor de cabeça, a dor de garganta, mas estou aqui firme e forte pra falar com você. Também comprei um celular Rebinha pra mim, P25 da Positivo. Agora eu vou fazer um unboxing. Chegou hoje. Vamos ver. Esse aqui vem nele. Vamos ver. Vamos abrir. Ó. Vem esse panfleto. Da multissom. Tá no bagulho? Multissom. Entendeu? Ative seu like. Se você estiver interessado na multissom. Bota o Vídeos. Monta o Receber, monta o Receber. Da hora. Instrumentos musicais. Da hora. Tem mais mesmo, não importa. Veio a caixinha. Vamos desembrulhar a caixinha. Desembrulhei a caixinha. Já para mim, vai pra lá. P25. O meu mais novo modelo de celular que eu vou estar andando por aí. Vocês vão ver. Vocês vão ver. Abriu, Rocha, abriu. E divulga. Abri. Olha que galera, pessoal, que da hora, pessoal. P25, galera. Olha ele aí. Olha ele aí. Vou esse aqui. Na volta eu abro. Vamos ver o que vem com ele, galerinha. É a bateria. A bateria. A bateria era positiva, galera. Positiva. É bom. Vamos ver o que mais vem por aqui, galerinha. Vamos ver o que mais vem por aqui. Não. Um fone de ouvido com a entrada P2, o que eu queria. Um fone de ouvido, galerinha. Agora eu tenho um fone de ouvido. Olha que da hora o fone de ouvido, galerinha. Vou colocar aqui no chão pra mim. Agora vem carregador, galerinha. Carregador. Entrada USB, mulher. A entrada dele, como é que é? A entrada aqui, ó. Aqui embaixo é do fone. Aqui no meio é do carregador USB, coleguinha. P25, coleguinha. Espera só um momentinho que eu vou agilizar ele aqui agora. Voltei, galerinha. Olha ele aí, já tá ligado, uma bateriazinha. Só não coloquei o meu chip ainda. Perdi, ó, que barulho. Ó, que massa, mano. Então os dedos mexem pra lá e pra cá. Vem pra baixo, moleque. Ô, borracha. Agora sim, agora tem um peguinha pra falar que é meu, mano. Tem um peguinha. Aqui dele. O manualzinho do usuário. Confere aí. Positivo. Tudo pra lá, borracha. Agora chega a parte mais importante. Passar os meus dados para ele. Eu vou ter que desligar o celular para ver porque eu estou filmando com o meu celular que tem o meu chip e o meu cartão de memória. Mas daqui a pouco eu volto para mostrar o que mais pode fazer. Voltei aqui, coleguinha. Olha aqui, ó. Tem papel pra lá, pra cá, papel pra lá. Estou aqui de novo. Vou inserir o meu cartão de memória. Tá vendo? A memória vai ficar aqui, ó. Instalei o cartão de memória. Cadê?
Difícil, mano. Ainda costumo com o celular top. Tô pegando aqui com uma. Calma. Caraca, moleque. Caraca, borracha. Ah, borracha. Entendi, você puxa aqui. Você puxa a gavetinha, borracha. Aí, borracha, você puxa a gavetinha, borracha. Você puxa a gavetinha, Zezão. Quase quebrei o telefone. Só pra colocar o cartão de memória. Coloquei o cartão de memória, Zezão, olha aqui, mano. Vou colocar o chip. Eu tenho essas casinhas aqui, essa capinha aqui, ó, pra você. Aí eu coloco aqui, ó. Isso aí é borracha. Vou colocar no Sininho. Sininho 1, Sininho 2. Dá pra ver? Se não der, não deu. Coloquei borracha. E agora, mano? Eu vou pegar aqui. Vou ligar ele. Ligou. Só caiu. Olha aí, borracha. Vamos ver o que ele faz. Tá bom. Nossa. O que eu vou fazer aqui? Vamos escutar música? Escutar música. Tô procurando. Achou música? Então, galera, eu estou aqui mais uma vez para me despedir de vocês. Celularzinho top, ainda vou ter uma experiência com ele ainda. Celularzinho é top, entendeu? Fica aí de boa, qualidade total do proceder. Hashtag é nóis. Se inscreve no canal, deixa o gostei, deixa o joinha, se não gostou, e boas. E até algum dia dos céus. Now the world